Bem feito. É a sua chance de mostrar quem é o melhor queijo do prato. Camembert, mostrar as garras. Quer dizer, Adrian, mostrar as garras. É inútil. Não, não é. É útil. A Ladybug precisa de você. Levanta, vamos. Tá bom. Pegue mostrar as garras. Miraculous Ladybug! Zero! Oi, Cat Noir. Oi. Oi, pessoal. E aí, cara, tudo bem? Anda, galera, depressa, antes da gente se transformar. Encontro vocês nos locais combinados. Oi, tá miau-humorada, My Lady? Não, eu tô bem, mas tenho que recuperar aqueles Miraculous. Eu posso dar uma patinha pra poupar tempo. Valeu, gatinho, mas esse é o trabalho da guardiã, tá? Alguns deles eu sei quem são, lembra? Eu tava junto quando você deu os Miraculous pra eles. Você não sabe onde precisa encontrar eles e eu não tenho tempo... Brincar de gato e rato é o meu forte, sabia? Se quer me ajudar, que tal parar de me fazer perder tempo? Você pode pegar o meu Miraculous quando terminar. Beleza, então, até mais. Eu não vou mais fazer você perder o seu tempo.